Mudando muito, o time jogou bem com o Galo, hoje jogou bem e mais uma vez com o erro de mais acabou perdendo. É, incomoda, lógico que incomoda. A gente vem trabalhando dentro daquilo que a gente acha o melhor para cada jogo. Parece sempre com as circunstâncias que a gente altera uma coisa. Hoje, por exemplo, o Márcio não entrou porque ele estava com um desconforto. E se a gente colocasse ele, ia ter uma lesão e perderíamos ele para o próximo jogo, que também é muito importante. Então, faltou um pouquinho hoje. Hoje não foi bem, mas também não posso tirar o mérito porque ele estava do outro lado. Uma equipe com muita qualidade, tentamos fechar o espaço. É, duas finalizações de fora da área, que a gente fez muito isso no jogo passado, não conseguimos vir um gol. Hoje eles têm duas finalizações, chutes muito bem dados, fizeram bons gols. Então é uma equipe de qualidade, sabe trabalhar muito com bola, finalizar a média distância. Então, hoje, na verdade, nós temos que nos vender ao bom comportamento do Palmeiras.